28 anos, a Casa do Sertanejo, e é pra você essa festa maravilhosa. Sueli tá aqui, fala pra gente, Sueli. Que 28 anos e muito trabalho, 28 anos e muito sucesso. Essa loja foi criada através de Hélio e o pai dele, João Carnaúba. E eu estou só na gerência de 18 anos pra cá, mas já fiz muito bonito. E aí, como é que foi inovar, criar uma loja diferente, mais espaço, mais promoções, como é que foi isso? Exatamente, a gente fez o que o homem do campo estava precisando, uma loja fria, agradável, com banheiros, enfim, tudo que o homem do campo precisava para ficar confortável. É uma loja, inclusive, que atende um porte de grandes cidades, onde existe lojas desse porte, né? É, a gente, pelo que o pessoal visita aqui, a gente é a loja no Rio Grande do Norte mais moderna. Mais moderna. O porte da gente, somos os mais modernos. Hoje o homem do campo encontra tudo o que ele procura aqui. Tudo o que ele procura, material de irrigação, ração para cachorro, sal mineral, jardinagem, enfim, tudo, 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 tudo. Então tá, onde fica aqui a Casa do Sertanejo em Caicó? A Casa do Sertanejo fica localizada na Rua Generina Vale, 766 Centro, Caicó. E estamos aqui para melhor atender a todos. Eita, quem vai desafiar esse casal, hein? Chega, Sueli, vem pra cá, mulher. Já tem o primeiro casal da manhã dançando ao som do rodô. Vem pra cá. Tem que ganhar prêmio, hein? Quem vai desafiar esse casal? Pirajá Saraiva, na Casa do Sertanejo, é veterinário. E fala com a gente, Pirajá, como é desenvolver esse trabalho aqui na Casa do Sertanejo? Bom dia, Cardoso. Bom dia a todos os ouvintes da TV União, certo? Rapaz, é um grande prazer fazer parte da Casa do Sertanejo, dessa família. Família que me acolheu tão bem, de braços abertos. E a gente vem implementando alguns programas aqui dentro do nosso Seridó, prevenindo só e tirando aquela visão que um veterinário era visto antigamente como um bombeiro. Não, hoje a gente tenta implementar a prevenção aqui na nossa região. Então, além de tratar as doenças, a gente vem prevenindo, certo? Melhor prevenir do que remediar. Então, esse é o nosso protocolo que vem sendo utilizado, certo? Vocês fazem também a visita ao local, da assistência, como é? Isso. O proprietário vem até a farmácia, certo? E a gente vai até o campo prestar assistência, tratar o animal e prevenir as doenças. Olha só, seu João, prefeito, como é mais conhecido aqui em Caicó, compra há muitos anos aqui na Casa do Sertanejo. E aí, João? Eu iniciei essas compras aqui no Vale do Carnaúba. E hoje eu continuo com o filho, com família, com Sueli. Eu acredito que Caicó está de parabéns com o atendimento de Sueli e em famílias. Porque Caicó merecia uma loja de umas pessoas que tivesse respeito ao homem do campo e ao agricultor. Isso é as minhas palavras de agradecimento à Casa do Sertanejo. E aqui tem preço e qualidade, né? Preço e qualidade. Só eu ter uma pessoa que confia de eu chegar a qualquer hora do dia ou da noite, dizer, Sueli, me mande remédio tal, e ela manda, não quer saber que dia nem eu vou pagar. E obrigado, Sueli. Ei, esse aqui é o casal mais apaixonado do forró. Forró puro, autêntico, verdadeiro. É a Lohara e o Rodolfo Lopes. E quem gostou, bate palmas. Não precisa nem pedir, tá vendo aí, Sueli? Que coisa boa. Isso é uma felicidade muito grande estar aqui com vocês hoje. Casa do Sertanejo em festa, com muitas promoções. Sintam-se todos convidados a estarem na loja para conferir de perto os preços, o atendimento maravilhoso dessa equipe diferenciada que é de Caicó, são filhos da nossa terra e que fazem a diferença no preço, no atendimento, na credibilidade. E minha gente, são 28 anos de tradição, são 28 anos de tradição.